criança. Ouço até através das crianças. Olha essa dança do mundo. Deixei carro com andar a pé, estou mal através do povo, mas eu vivo através do povo. Eu vivo através do povo, ainda tem que agradecer o povo. Sabe andar a pé quando se conseguir, mas sem povo não somos nada, tira mal, levanta mal. Então, eu estou a crescer através do povo. Sabe, não posso andar a pé. Estou mal. Bota, atenção moçambicano, moçambicana, acabei de receber novidade aqui na minha loja, loja no Apreu Shop, loja alta qualidade, coisas espetaculares, calções, coisas boas, aqui na minha loja no Apreu Shop, acabei de receber novidade, você que é músico de 2005, o apetenguinho ipa valempaca, vai desconseguir usar coisas de qualidade, é aqui na minha loja. Músicos de Lampabota, se manda naquele sítio enquanto não convidaram. Por isso você não tem valor e não gosta de se valorizar. Fica lá. Eu a viver uma vida boa. Estou aqui na minha loja, no Apreu Shopping, loja alta qualidade. Quem chora, chora. A mandar também todo mundo que gosta da minha pessoa. A dizer é minha vez. Mas esse vídeo tá ninguém que vai chorar. Vai ligar quando tenta água, fica branco. Mas é minha vez, quem chora, chora. Ai, não gosto de rir, o N vai em casa dormir. E vocês que vivem no prédio, não é entornar água. Aqui embaixo, aqui, quando estão no prédio, tem que pensar um dia vão morrer. O nosso queria ativar, respeitar aqueles peões que estão passando aqui embaixo, percebeu? Fecha a televisão.